aí, tudo bem? Meu nome é Alexander Augusto, Alexander com XSS. Depois você me procura lá no Face, me adicione e a gente vai conversando. Eu vim aqui te falar rapidamente uma dica de direito administrativo: órgão e entidade. Órgão é uma divisão interna da pessoa jurídica, como coração, pulmão, rim, fígado, etc. Órgão, divisão interna, diferente da entidade. A entidade é a pessoa jurídica. Entidade é a titular de direitos e obrigações. Tudo bem? Grande abraço. Bons estudos. Tchau!